E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGONET usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! Conta de alguém agora. Foi 3, 2, 1, dale. 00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 
Phantom Disruptor pra ele aqui, nós pega. Pato Doll nela? Pato Doll nela. Não veio, não veio. Veio. Ok, mais uma casinha. Não tá disponível essa casa. Pô, clã, essa azul laminada a gente viu que no CS2 ficou legal, né, mano? Ah, Ice Cold. Não, Ice Cold não tem como, é muito top. Ai, velho, que profit insano na conta do inscrito, velho. Mano, a gente ganhou uma faca de 3 mil reais pro inscrito, vocês têm noção? CSGO.net, com sorte, pô. De verdade mesmo, eu já tô por nada, velho. Aí, valeu, como. Por nada, velho. Eu tô por nada. Meu provably fair disso? 9994, velho. Mano, se fosse 99948, tinha vindo uma Karambit, velho. Bateu na trave da Karambit, velho. E ainda tem a luva aqui pra tu solicitar, tá, ô Fernandão? Tem a luva pra tu solicitar, ela tá aqui, ó, verificando status, mas daqui a pouco ou ela volta pro site ou ela chega na sua conta. Se voltar pro site, você já pega também. Parabéns, meu lindo, eu quero mostrar agora essa sua faca no CS. Deixa eu ver o que ele falou. Pode ser conteúdo, não me importa sair sem nada. Querem uma caixa win? É que vai dar bom. God, tô feliz pra caralho já. Isso daqui foi quando veio a luva, eu acho. Quase infartei. Eita porra. Já tô comemorando. Porra, feliz demais. Tô me tremendo. Caralho, eu tava sentindo que ia dar bom. Tu viu? Obrigado, chat. Demorou. Tá lá, velho. Parabéns, meu querido. CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. Ele não tinha nada. Mano, o inventário dele tava com uma P90, uma 12, uma MP7, uma Galil e outra aqui, uma caixa, irmão. Uma desert aqui, uns adesivos, uns grafites de coração. Agora ele tem luva, que tá chegando, tem AK e tem... A Talon, olha só essa faca que ele ganhou, irmão. De verdade, site melhor não há. E eu cravo isso pra você. CSGO.net, cupom SWAT, 40% de bônus.